E a funerária Nova Aliança com você no momento mais difícil, trazendo aqui dentro do plantão policial a participação do primeiro-tenente Johnny. Um homicídio consumado ontem lá na Chácaras Madalena e a polícia militar imediatamente compareceu ao local. E o tenente Johnny está conosco aqui dentro do plantão policial para nos passar mais detalhes desta ocorrência. Tenente Johnny, boa tarde. Boa tarde. É na data de ontem, por volta das 20 horas, policiais militares receberam informações de que teria acontecido um homicídio consumado no bairro Chácaras Madalena. As primeiras informações relataram que uma mulher, ela desembarcou de um carro a princípio de aplicativo e um indivíduo de dentro da residência saiu do apartamento, efetuando disparos contra ela. Depois ele montou na motocicleta e evadiu, tomando rumo ignorado. Em seguida começaram a chegar mais informações, né, que o nome da moça seria Joyce Carla das Dores. E o nome do então suspeito, né, o morador da residência, seria Cleone Luiz Modesto. Não se sabe a autoria, né, o motivo desse fato, do crime, nem qual a ligação que os dois teriam. O motorista do aplicativo foi qualificado, né, ele apenas relatou que ele pegou ela e trouxe para o endereço conforme a corrida foi solicitada. Essa moça, ela estava a princípio solteira, né, não tinha nenhum relacionamento conjugal com outra pessoa. Esse senhor aí, o Cleone, ele é casado. Ainda não se sabe o motivo desse vínculo dos dois. Ele ainda não foi localizado, pelo menos até o encerramento do boletim de ocorrência. Na casa, a gente deu buscas lá e localizamos uma cápsula de calibre 38 deflagrada e é aparentemente um provável pé de maconha. É uma planta que se assemelha muito à característica de maconha, que segue apreendida para ser periciada pela Polícia Civil. Agora, tenente Johnny, eu observo ali, ó, próximo ali da cerca, uma poça de sangue. Então, quer dizer, tudo indica que ela desceu do carro e ele certamente já sabia que ela viria no endereço dele, porque ele imediatamente, no meio da rua mesmo, já começou os disparos. Então, nós, no primeiro momento, nós tivemos certa dificuldade para conseguir captar as informações, mas depois chegou a informação e conversando com a genitora do Cleone aí, ela relata ter ouvido uma moça chamando do lado de fora. E aí quando ela sai na casa, no portão da casa dela, ela identifica essa moça estava procurando pelo Cleone e perguntou se ela tinha visto. Ela falou que não tinha visto porque as casas são independentes, né? Ela não tinha visto o filho dela e entrou para dentro da casa. Em seguida ela ouve os estampidos, né? Relatos da mãe. Parece que ela já tinha feito contato, pelo menos telefone, com ele, porque haviam algumas ligações no aparelho telefônico dela para o número salvo como Cleone Tim, né? E depois, como confirmação com a família, o número que estava salvo no aparelho telefônico da vítima é o mesmo usado pelo Cleone. Pode ser que ele chamou, né? E aí testemunhas, né, oculares, ou pelo menos que ouviram os estampidos, relatam dele estar gritado assim, né? Eu já falei para ela não vir aqui. E aí depois houve-se em seguida alguns disparos. Pelo menos essa é a primeira, são as informações que a gente conseguiu colher, né? As pessoas ainda não falaram tudo o que viram ou o que ouviram, né? E a gente aguarda aí que as pessoas façam denúncia através do 190, 181, para que auxilie a Polícia Militar, a Polícia Civil, para elucidar esse crime. Agora, tenente Jones, o senhor chegou a conversar com a esposa do suposto autor? Sim, conversamos com ela. Ela não estava na residência no momento, ela tinha saído para visitar um parente doente, ela mais uma cunhada, e quando chegou já tinha acontecido o fato. Inclusive, o indivíduo é funcionário de uma grande indústria de Patinga, estaria trabalhando hoje no turno. Ele ficou em casa a tarde toda, segundo ela, né? Da última vez que ele viu, ele estava assistindo o jogo de futebol na televisão, né? Quando ela saiu por volta das 17h30, 18 horas. E aí, após isso, ela não teve mais acesso a ele. Segundo os familiares, tentaram contar telefone com ele após o fato, mas ainda não conseguiram esse telefone. Mas ela comentou alguma coisa, se tinha algum entreveiro entre ela e o esposo, se suspeitava de alguma coisa, de alguma traição, nesse sentido, ou ela não comentou nada? Ela não comentou, na verdade, ela perguntada, ela relatou que não tem conhecimento nenhum, né, dele, de envolvimento dele com essa menina.
que ela nunca tinha visto, né, mostrado foto. Ela falou que nunca viu, a primeira vez que estava vendo a foto dela. Os familiares também falaram a mesma coisa. Mas algumas informações aí são incongruentes, né? Primeiro, o fato de ter uma arma de fogo em casa. Ela falou que não sabia, mas tinha essa arma. Essa arma já estava em casa. Também tinha um pé de maconha, aparentemente, né? E achamos também uma cápsula de calibre 38 deflagrado. Então, por mais que a família não tenha visto, né? Mas provavelmente alguma ligação, algum fato justifica ele ter uma arma de fogo. A questão desse pé de maconha, se ele é usuário ou não. E aí essas informações a Polícia Civil vai levantar, né, através da investigação, para conseguir apurar melhor e esclarecer esse homicídio. E um detalhe agora, descobrindo qual é o endereço dessa vítima, desse homicídio consumado, conversar com os parentes para ver se de repente tem mais informações preciosas por aí, né? Sim, no primeiro momento, o próprio fato até de destaque, né? A gente estava numa operação lá no bairro Iguaçu. O irmão dela procurou a guarnição policial falando que já tinha recebido informações de que a irmã dele tinha sofrido uns disparos, tal, só não sabia aonde. Perguntou, naquele primeiro momento a gente não sabia disso, né, dessas informações completas, então a gente não passou porque não tinha conhecimento da informação. E o irmão, né, relatou que ela tinha já rompido um relacionamento há uns 4 ou 5 meses e tinha começado um novo relacionamento, mas que ele não conhecia e nem sabia onde é que ela estava morando. As informações é de que ela havia rompido há mais de 2 ou 3 anos o vínculo com a família, né? Não tinha tanto contato com a família. Então não tem nem como precisar mesmo quais os envolvimentos dela, né, fora do vínculo familiar. Inclusive o ex-marido dela teve no local também, né? Sim, o ex-amado dela, né, que ela tinha uma união estável com esse senhor, né, ele compareceu no local, né? Ele até esclareceu um ponto que gerou dúvida, que segundo populares, né, narraram que provavelmente eles teriam um envolvimento amoroso entre o Cleone e essa Joyce. Mas aí o ex-marido relatou que ela era já ligada, né, que não poderia ter filhos, mais filhos, né? E talvez aí esclareça até a questão da passionalidade provável como causa do crime. Perguntar para o senhor quais são os policiais que trabalharam nessa ocorrência. Poderia cometer alguma injustiça, porque eu vejo aqui o trabalho de inteligência, eu vejo várias viaturas, tem vários policiais, enfim. O certo é que a polícia militar, ela acampou o local e procura agora trabalhar para elucidar de forma bem cristalina para a sociedade. Exato. Ainda estávamos no início do trabalho, né, de apuração, e é difícil a gente dar uma resposta imediata, porque as informações ainda estão chegando, estão sendo levantadas as prováveis causas desse crime. O que a gente pede é que a sociedade bem, né, denuncie, informe, né, e que se o Cleone estiver ouvindo aí, que ele se apresente à Polícia Civil, né, e relate a sua versão dos fatos para que possa ser esclarecido e que essa vítima, né, não tenha morrido em vão e que a justiça seja feita, né, por quem de direito, que é o Poder Judiciário. A arma de fogo foi localizada? Não, até o momento não foi localizado. Ok. Primeiro Tenente Johnny, comigo aqui dentro do plantão policial e, como sempre, no oferecimento de Funerária Nova Aliança, com você no momento mais difícil. Sem tropeço, seu nome e endereço, repórter J. Passos.